Flow Games, onde você encontra tudo em jogos e acessórios, pré-vendas e o melhor preço da região. Link na descrição. Fala aí, pessoal do YouTube, beleza? Metralha Gamer de volta e hoje, galera, trazendo pra vocês mais um vídeo de Ark, galera. Estamos eu e meu personagem aqui, onde a gente vai tentar tamar esse bicho, cara. Eu quero só saber de vocês nos comentários. Metralha, sabe como é que tama esse bicho? Assim, sabe como é que tama esse bicho? Assado. Porque, mano, ele tá bugando aqui e ele fica ali, cara, tá ligado? Olha lá. Olha lá, ficou. Vai, deita aí, tio. Eu quero você. Eu quero muito você. E a cela dele, galera? Eu quero que vocês falem pra mim qual que é a cela, tá ligado? Vamos lá. Vamos ver se eu consigo deitar ele. E eu não sei o que ele come. Deitou? Deitou, deitou, galera. Deitou. Deixa eu pegar a águia. Deixa eu pegar a águia aqui. Disseram que ele é um ótimo farmador de recurso, cara. Então é isso que eu quero ver agora com vocês, tá ligado? Espero que não venha mais nenhum me atacar aqui. Ah, mano, tem outro ali, ó. Vamos tamar dois, então. Cara, minhas flechas tá... Ele foi pra pegar a águia, cara, vocês viram? Não vai fugir não, tio. Deitou? Deitou. Galera, vamos tamar dois, então. Como que eu faço pra tamar, cara? Cara, o que que é isso? Ele não deixa. Ele não deixa, cara. Galera, isso é bom pra mim aprender, cara. Que não tem como tamar ele assim na flecha, cara. Como é que tama ele, galera? Então, vocês me deixem nos comentários aí que eu vou matar, então, já que não tem como. Ó, polímetro orgânico, cara. Tem bastante aqui, hein. Então, eu não vou perder minha viagem, galera. Eu não vou perder minha viagem. Então, eu quero saber de vocês. Como é que tama esse bicho? Como que faz pra tamar? Deixa eu pegar esses itens aqui. Como que faz pra tamar ele? Como que seria? Deixa eu ver. É, tá. Ah, tá. Dá pra mim subir aqui. Como é que bicho esse... Como é que tama esse bicho, no caso? Caramba, tá pesado, hein, Joe? Deixa eu ver aqui. Acho que eu vou pegar só aqui. Deixa eu ver aqui. Vou pegar o narcótico. Deixa eu ver se tem mais algum item interessante aqui. Não tem mais nada. Vou jogar todos os itens. Transferir aqui. Já era. O peso já foi, galera. Galera, como é que faz pra tamar esse bicho? Porque vocês viram, eu não consegui tamar. Então eu quero saber de vocês como que faz pra tamar ele. Porque, mano, tem algum segredo? Tem algum esquema pra tá tamando ele? Sei lá. Sei lá, vamos ver, galera. Deixa eu ver aqui. Agora, já que não tem jeito. Nossa, mas tem muito desses bichos aqui. Tem uma pedra aqui espetacular aqui pra mim tamar aqueles bichos ali, ó. Dá pra tá tamando aqueles bichos ali, ó, também. Deixa eu ver aqui. Aqui é rolezinho no deserto, cara. Vamos lá, vamos ver se a gente consegue dar uma volta por aqui, achar alguma coisa interessante, já que eu não consegui tamar aquele bicho, cara. Olha, temos pedra de sal aqui, dá pra fazer o sal pra tá conservando o leite. Algumas pessoas estavam pedindo pra mim, metralha, tenta deitar um dragão e tirar o leite do inventário, cara. Isso aí é basicamente uma situação bem suicida, cara. Tem que ter duas pessoas pra estar ajudando e tal. Tem que ter muitas pessoas mesmo. Então, no próximo vídeo aí, quem quiser me ajudar, eu vou estar precisando da ajuda de vocês pra estar conseguindo esse leite. Cara, já que não tem como tamar aquele bicho lá, cara, eu gastei flecha à toa, velho. Nossa, não acredito. Então deixa nos comentários como é que tama aquele bicho lá. Eu quero saber realmente, ó, metralha, tama desse jeito. Você tem que fazer isso, você tem que fazer aquilo. Deixa eu ver aqui se eu acho algum outro bicho. De repente até mesmo aquele dragão de fogo lá, aquele dragãozinho lá que a turma fala, que parece um... Como é que chama? Ah, galera, aquele bichinho ali que eu falei que ia tamar. Vamos lá. Eu nem sei o nome, cara. Vamos ver aqui. Salvou. É que parece esse bicho aqui, ó. Deixa eu ver aqui. Tem uma águia ali. Tem um lobo ali. Eu ia precisar de um... Ah, tem um aqui, ó, cara, ó. E tem um golem ali, ó. É isso mesmo? Vamos ver se é o golem.
É ele mesmo aí, ó. Olha lá o golem. Sobe, Águia. Você é louca? Bateu a cabeça? Lembrando, galera, que o golem é só com uns bagulho bem louco. Só com, como é que chama? RPG e tal. Eu vou estar tentando trazer no próximo episódio, cara. Quem sabe aí tomando um golem. Não tomando um golem, mas sim tamando, né, galera? Tamando um golem. Olha os bichos lá atrás do coelho. Olha um dragão ali, velho. Olha, meu dragão, cara. Lembra aquele dragão que a gente perdeu, velho? Deixa eu ver aqui. Ah, sai daqui, ave do terror. Cara, elas me atacaram aqui, velho. E o Sega, dragãozinho? Como é que você tá? Subiu, me siga. Vai seguir? Beleza. Cara, conseguimos achar o dragão depois de muito tempo da live, lembra? Que eu fiz uma live, aí vocês vieram junto, bagunçaram, fizeram tudo que podia, que não. Até tá escorpião, cara. Peguei escorpião? Não. Peguei, agora peguei escorpião. Cara, tem de. Cadê o dragão? Olha lá. Esse dragão tá muito rápido, cara, tá. Tá violento, tá parrudo, hein? Deixa eu ver aqui. Então, galera, deixa nos comentários aí pra ver como é que tamo esse bicho. Porque eu particularmente não sei, cara. Não adianta falar, eu não sei mais. Eu tentei, mas não deu. Não sei se é só deitar, se tem algum segredinho. Qual é que é? Então vocês vão deixar nos comentários o seguinte: Metralha, pra tamar ele, você tem que fazer isso. Aí eu vou estar lendo o comentário, né, de vocês, e vou falar o nome de quem me deu a dica. Cadê o dragão? O dragão tá muito rápido, então ele ultrapassa eu, volta, ultrapassa de novo, volta, e eu tô aqui ainda. Então vocês vão deixar nos comentários e falar, Metralha, tamo assim, tamo assado, que eu vou estar lendo isso, e falando, ó, fulano de tal deu a dica e tal, beleza? Então deixa eu ver aqui, cara, eu acho que é ali que eu estou. Aquelas pedrinhas deitadas ali, é isso mesmo, é ali mesmo que eu estou. Deixa eu levar todos os bichinhos aqui. Cara, naquele dia da live foi muito divertido, cara. Tem um Rex ali, cara. Acho que pra não perder a viagem, eu vou tamar aquele Rex. Olha, tem uma pedrinha ali ajeitada. Vou deitar ele ali mesmo, cara. Só que eu não tenho tanta flecha. Eu acho que as minhas flechas já eram. Acho que deve ter o quê? No máximo, aí chutando alto, deve ter o quê? Umas 30 flechas. Aí chegamos na nossa localização. Vou colocar os bichos lá, deixar eles lá. E vou voltar a tentar tomar o Rex, pelo menos, né? Pra não perder a viagem. Deixa eu ver aqui. Vamos descer aqui. Cadê o dragão? Cadê o dragão, cara? Ele é meio burrinho, cara. Aí desce aqui, tio. Desce aí, mano. Deixa eu dar. Assobio, parar todos. Pronto, parar ele. Aí ele pousa em algum lugar e eu vou pegar ele. Aê, tiozão. Pronto, pousou ali. Deixa eu ver se as flechas tá aqui. Eu já desço lá e já vejo o que dá pra fazer. Vamos lá. É isso mesmo, ó. 43 flechas. Acho que dá pra deitar o Rex, não dá não? Deixa eu pegar esse dragãozinho aqui só pra ver qual é que é. Tá, vamos sair daqui. Fechar o portão, cara. Sai daí, tio. Vamos lá. Opa, opa. Nossa, a vida dele tá no berro também. Vamos lá, galera. Vamos lá de dragão. Então, tentar tamar aquele Rex. Se ele estiver por aqui ainda, cadê? Olha, ele tá ali, ó. Deitadinho. Deitadinho não, parado, né? Ah, pousa aí, dragão. Pousa aí, pousa aí. Cara, ele é muito difícil de controlar. Pra fazer as manobras, as curvas aqui, o bagulho é louco, cara. Pousa aí, isso, obrigado. Agora você vai andar. Você consegue andar aqui em cima? Isso. Quer que você anda aqui. Isso aqui. Isso aqui, isso, cara. Isso mesmo, Joe.
Foi do jeito que eu queria, porque aquele Rex não me alcança aqui nem a pau, ó. Lugarzinho da hora pra bugar o Rex, hein? Pegou? Não pegou a flecha? Chega aí, Rex. Será que ele sobe? Ah, não sobe não, velho. Não sobe. Eu nem sei que level que é esse Rex, cara. Mas eu vou meter o sarrafo nele. Oh, volta aqui, mano. Olha lá. Onde ele vai, cara? Ah, ele bugou lá, mano. Vamos ver lá se a gente consegue pegar ele lá. Acho que ele continua bugado aqui, não continua? Vamos lá, galera. Vamos lá, vamos lá, vamos lá. Ô, Rex! Você é besta! Volta aqui. Isso. Ah, mano, lobo, velho. Você tem certeza que você quer graça comigo, lobo? Você tem certeza? Deitou? Não, ainda não, galera. Vamos lá, vamos pegar ele. Vamos lá, vamos pegar ele. Quantas flechas? 30. Eu tenho que ver se vai dar tudo essas 30 flechas, né? Espero que ele não seja level muito alto. É só pra não perder a viagem, galera. É só pra não perder a viagem, tá ligado? Fica aí, Rex. Isso. Só que ele tá sangrando já pra caramba, velho. Isso daí não é bacana, velho. Não é pra sangrar tanto assim. Aê, deitou, deitou? Deitou, velho. Vamos pegar o nosso dragãozinho aqui. Opa, volta. Oh, meu Deus do céu, vai. Isso, cara. Isso. Vamos descer aqui embaixo. Deixa eu ver se tem alguma girafa por aqui, velho. Pra me pegar Prime, cara. Uma girafinha. Girafa. Girafa, girafa, venha, venha, venha. Preciso de sua prime, da sua carne primária, da sua carne suculenta. Chega aí. Muito obrigado pela sua prime. Espero que nenhum bicho ataque o Rex aqui enquanto ele estiver aqui, né, mano? Bicho, mas ele bugou lá dentro do bagulho, tá ligado? Deixa eu ver aqui. Vamos lá, vamos lá. Nem sei que level que é, cara. Que level que é? Level 21. Ixi. Só vai tamar com duas Prime que ele comer, já tama. Eu tenho que pegar e fazer a cela dele, galera, depois. Pra ver se a gente consegue fazer alguma coisa. E eu, cara, nossa, eu sinto saudade da época que jogava a galerinha em peso lá, cara. Que a gente pegava e falava, não, vamos fazer um esqueminha aí da hora. Começava a tamar os bichos. Saía eu, o Douglas, a Carol, o Ninho. Nossa, cara, era muito da hora mesmo. E agora a gente vai voltar com essa tribo, cara. Espero aí que vocês gostem. Espero aí que eles, né, dê aquele apoio que tinha antes. Porque o pessoal agora eu acho que tá mais unido do que nunca, cara. Isso daí que é importante. Olha, a fome tá caindo, tio. Ixi, a fome tá caindo muito devagar. Eu esqueci de aumentar a fome, cara. Mas vamos lá, vou deixar ele aí. Isso que é interessante, velho. Demorar pra tamar o bagulho. Quer dizer, não é tão interessante. Vou tamar um lobo de quebra, cara. Deixa eu ver aqui. Deixa eu ver se esse lobo vem. Que a coisa já passa por... Olha lá. Ixi, deitou já, velho. Sério mesmo isso? Sério mesmo isso? Já deitou, cara? Deixa eu colocar uma primezinha nele também. A gente já vai tomar é tudo, velho. Vamos lá. Cadê o lobo? Tá aqui.
Opa, e aí, tio? Vai comer uma Prime aí? Como é que é? Tá com Prime aí, cara. Level? Qual que é o level dele? Não tá mostrando? Ah, level 6, cara. Oxe, a Prime estragou já? Prime estragou, velho. Não deu nem tempo de colocar lá no inventário. Eu tenho que pegar carne normal mesmo. Oh, é mesmo, cara. Deixa eu ver aqui como é que tá a situação. Nossa, a Prime estragou, velho. Pega, pega. Não, não buga, não. Pega carne, metralha. Ou na carne mesmo, cara. Beleza, só pra dar uma segurada aí. Cara, não acredito, velho. As Prime estragam muito rápido no inventário deles. Deixa eu ver aqui. Pronto, eu acho que agora vai, né? Agora dá uma segurada boa, né, velho? Deixa eu ver aqui. Nossa, cara, 100% a domesticação. Não sei quantos levels vai subir. Eu acho que não vai subir nenhum. Level 21. Sei lá, né, mano? Vamos ver o que vai acontecer daqui pra frente. Deixa eu ver aqui. Ah, as Prime estragou tudo, cara. Por isso, ó. Não deu nem tempo. As Prime estraga muito, muito, muito rápido mesmo, galera. Deixa eu ver aqui. Já tá quase, mais uma carninha que comer já era. Deixa eu ver o lobo aqui como é que tá. Mas ainda a fama do lobo não desceu ainda, né? Então é só ficar aguardando aqui, cara. E esse dragãozinho tá zica, hein, tio? E aí, ô Zé Ruela? Tu gosta de olhar pra mim? Olha pra mim. Tá tudo detonadão também, fi. Deve ter tomado um cacete. Caramba, velho, olha. 99% da domesticação. E eu tô correndo pra lá e pra cá, que nem barata tonta, velho. Aí, ó. Acho que uma carne que o lobo comeu já subiu quase tudo. Mas também level 6, eu acho, é isso? Olha lá, level 6, cara. Level 6 vai. Nossa. Vai ser rapidão pra subir aí de level. Acho que eu vou lá levar o dragão e vou voltar com o lobo, cara. Com o lobo não, com a águia, que é mais tranquilo. Ou volto a pé, cara. Pego uma cela lá do. Faço uma cela de Rex. Deixa eu ver aqui. Dois dragão, cara. Ó, tem um de raio, um de poison e um de fogo, velho. Vai, desce aí, tio. Desce, mano. É isso mesmo? Eu buguei, cara. A única coisa que me dá raiva desse. Ai, caramba, velho. Parece que vai dar. Deixa eu pegar aqui então. Vamos lá. Voltar lá que eu acho que eles já domesticaram já. Eu tenho que domesticar um daquele ali, cara. Aquele ali vai ser mais fácil domesticar pra esses lados aqui. Deixa eu ver. Já levantou ou não? Já levantou, cara. Olha lá, tá ali, ó, enfiado na pedra. Tá seguindo a Gentaves, beleza. O lobo também já domou ali, ó. Vamos lá, pegar. Opa, aí, peguei o lobo. Vamos devagarzinho aí pra trazer o Rex. Galera, mas é o seguinte, espero que vocês tenham gostado do vídeo. Vou estar levando os bichos pra base agora. Deixa eu ver, cadê o Rex? O Rex tá bem baixo, cara. O bicho tá parrudão. O bicho tá andando que é uma beleza. A gente vai estar trazendo, cara, no host local aí, tá ligado? Deixa eu ver se ele vai atacar. Não ataca não, mano. Não ataca não. Vamos, Rex, vai. Vai, cara. Tá, será que tá atacando o Rex? Não sei se tá atacando o Rex, cara. Deixa eu correr aqui. Eu vou levar aqui, vou abrir aqui o bagulho. Deixa eu colocar aqui. Chega aí, Rex. Vamos abrir aqui. Aí, entra aí, tio. Entra aí, mano. Cê é ruim? Olha lá, cara. Onde é que ficou?
Mano, mas é o seguinte, vou estar finalizando o vídeo por aqui. Espero que vocês tenham gostado do vídeo. Like, favorito, se inscreva no canal do Time Metal. Tamo junto, é nóis, valeu.